Estamos aqui na caravana da esperança, da caravana de Eletropá. Eletropá, prefeito. E agora, gente, agora é dia 15 de novembro, eu vou estar 13. Eu vou estar com Eletropá. E foi o prefeito que mais trabalhou com essa cidade. O prefeito que fez essa praticamente um derrubo de prédios aqui da cidade. Aumentou o número de alunos de 20 para mais de 200 mil. É o candidato que fez a situação de tratamento de esgoto. É o candidato que fez o salário muito mais de marido. Eu sou outro jornalista, sou candidato a governador. Número 13 mil. Sou psicólogo, sou psicanalista e sou pró-atleta. Precisamos de um ambulatório de saúde mental aqui na cidade. O Eletropá é ele é favorável a esse tema, ele é favorável a esse projeto. Um ambulatório que trata de nossas crianças, de nossos idosos, de nossos cidadãos, de toda a pública e toda a comunidade. Precisamos de que projeto? Precisamos de que projeto para Guarulhos? Precisamos de que dialoga com o povo de Guarulhos? E essa pessoa é o Eletropá, um dos candidatos a vereador que apoia o Eletropá. É isso aí, meu querido. É